Ué, que bolo é esse? Adoro bolo de chocolate. Ué, que bilhete é esse? Não coma meu bolo, Fiona. Quem diabos é Fiona? Ah, o que interessa? Vou comer. Que delícia. Mas que merda é essa? Tem gosto de bosta. Nem precisava avisar para não comer essa bosta, ninguém ia comer mesmo. Mas que filho da puta. Faço bolo com tanto carinho, coloco bilhete pra ninguém mexer nele até esfriar e o cachorro dá uma beliscada e ainda chama de bosta? Mas não tô nem aí, vou voltar pra casa da mamãe. Espera pouco, eu errei de casa. Essa é a casa do troll, era pra eu ter colocado o bilhete mandando ele parar de ser vagabundo e ir trabalhar. Puta merda, eu trabalho 20 horas por dia e essa mulher ainda me chama de vagabundo. Ah!